Bom, gente, aqui estou eu mais a Madalena. Vamos descendo bem? Nós estamos descendo agora para a gente ficar junto ali durante uma boa parte da manhã. E enquanto isso, olha só, o pessoal subindo. Uns vão, outros vêm. Eu deixei o meu cabinho lá embaixo, fala aí. Deve estar na versão 12. E aí acabou que ficou lá embaixo. Nova, né? Eu estou segurando essa câmera na mão de boa. Mas ainda bem que ela vai bem. Muita gente aqui, ó. Tá lá embaixo, ficou lá embaixo. Deixei dentro da bolsa. É. Madalena, o que você acha desse carro aqui, ó? Qualquer... É... Não, eu tô dizendo o carro, não tô dizendo o que ele faz. Bonito, né? Ele é um desse. É. Olha lá, o pessoal reunido ali, ó. O pessoal reunido pra foto ali, ó. Passei no meio desse povão aqui. Agora eu vou descer com a Madalena ali pra gente começar a se alimentar, né? Comer alguma coisa, beber alguma coisa e passar o nosso dia aqui hoje. Foi uma surpresa, como eu já disse anteriormente, que eu não esperava por essa festividade aqui. Estamos aqui agora. E aí, minha nega? Então, queria dizer que nós viemos pra cá, nós nem sabíamos que ia ter essa corrida. Viemos pra comemorar meu aniversário, que foi domingo passado, e no fim tem esse monte de gente aqui que estão participando da corrida. Na realidade eu queria que tivesse pouca gente, né? Mas a Madalena não é muito chegada em muita aglomeração, não. Quando nós fazíamos casamento, pessoal, Madalena não via a hora de terminar a festa para nós ir embora. Não gosta de aglomeração. Fotógrafo que não é chegada em muita gente, dá para acreditar? É. Não gostava, não. É meu jeito, né? É, concordo plenamente. As pessoas que são nossas inscritas, as pessoas que vêm nos visitar, nessa manhã de domingo estamos aqui comemorando a graça de ter a Madalena conosco. Estamos comemorando o aniversário de Madalena e aproveitamos para fazer um piquenique aqui no Horto Florestal da cidade de Limeira. Me impressiona uma coisa, nós não sabíamos que aqui hoje ia ter festividade, então simplesmente nós já havíamos acertado que viríamos para cá. E não é que está tendo uma corrida de pedestre? Pois é, gente, uma corrida de pedestre. Então eu vou até ali agora, vou dar uma gravada ali com o pessoal. Tô vendo um monte de gente pra lá, um monte de gente pra cá. E tem mais uma mulher no visual, olha aí, ó. Olha lá, a gente correndo, tá vendo? Não tá vendo, né, pessoal? Lógico que não tá vendo, eu tô longe. Mas eu vou chegar lá pra vocês verem. Então, hoje, nós teremos uma manhã... Duas mulheres no visual, olha aí, ó. Uma família abençoada aqui, a nossa. Nós estamos juntos pra elas, olha aí, ó. Estamos juntos. Bom, agora eu vou encostar ali que eu quero ver como é que tá essa coisa. Vocês não reparam o barulho não, viu, gente? Eu vou gravar um pouco do pessoal chegando
correndo, tá bom? Vocês não vão estranhar não, tá? A barulheira. Mais uma mulher chegando, salva de palmas! E o primeiro atleta da segunda bateria já vem aí, numeral 5026. Olha aí, ó, primeiro atleta da segunda bateria, cruzando o plástico agora, salva de palmas! Beleza, deixa eu ver isso aí. Olá! Tá, beleza. Oi. Dá uma olhada aí, Maurício. Boa. Galera, tá chegando, vocês estão sendo fotografados. Faz uma pose bonita aí, galera. É, eu sei que às vezes não dá pra sorrir, vocês se lançam todos. Mas faz alguma coisa. Olha lá, mais uma felizarda ali que conseguiu, ó. Temos mais uma aqui também que conseguiu, ó. Parabéns aí, gente. Valeu, obrigado. Mais um ali, ó. Eu, boa semana. Igualmente pra você, um abraço. Obrigado. Eu vou tirar foto. Vai. A galera aqui chegando, cansada, tomando uma água, se alimentando, pessoal. Mais um campeão aqui que chegou, ó. Isso é bom. Pessoal reunido, pessoal feliz, todo mundo realmente aqui, ó, se alegrando, ó, porque conseguiu chegar. O ambiente está muito alegre aqui hoje, pessoal. Olha, para quem gosta de ambiente alegre, nós estamos em um ambiente alegre hoje. Aqui, ó. Eu vou ali agora fazer uma visita para o companheiro. Pode ir embora já. Já pode ir embora. Ó, esse aqui, pessoal, ó. Vai fazer parte do canal do Cício e Madalena agora. É esse, Cício. Seu nome? É João. Ô, João, foi um prazer, você me conheceu. Prazer é meu, Cício. E eu fico contente de você estar agora no canal do Cício e Madalena. No canal do Cício. Viu? Quem não conhece? Você vai fazer Cício sucesso Mineiro conosco. Agora. Cício Mineiro. Cício Mineiro. Aê. Bom dia, gente. Bom dia. Mais duas companheiras ali também, ó, prestigiando. Você tá falando que você é Sadônio? Nem imagino. Aquele dia que você tá conversando aqui, rapaz. Mas rapaz, você mora lá perto da minha casa? De máscara, como é que eu vou saber quem tu é, moço? É isso. Ele tá trabalhando aqui no guarda-volume, gente. Aí o pessoal ali, ó. Tá vendo? É uma boa Starlight. É, a gente é conhecido, às vezes não sabe, né? Tinha uma lá. Olha lá. Falou, gente. Deus abençoe. Já foi preparado. Pessoal animado aí, ó. Mais rodado e aí vai. E, além de uma voz bonita e ser simpático, ele é um rapper. Fantástico. Daqui a pouquinho vocês podem vir aqui, a gente achou que era uma pessoa para fazer um tema. Ó, pessoal, aqui o pessoal está fazendo as fotografias, né? Para eles guardar de recordação desse dia. Seu rosto não é para lá. Vamos lá. Vamos de rápido, né? Já vamos experimentar aí. Beleza? Aí vai ficar tudo certinho. A gente vai. O Governo Federal, por meio da Secretaria Especial do Esporte do Ministério da Cidadania, apresenta o Circuito de Corrida Santander Família Ação, etapa Limeira, viabilizado pela Lei Federal de Incentivo ao Esporte, patrocinado pelo Banco Santander.
conversando, trocando ideia. E Web Motors, um projeto do Instituto Internacional Correr Bem. O Instituto Internacional Correr Bem realiza circuitos de corrida de rua desde 2007 e de lá para cá já foram mais de 130 etapas. E deixa o Médio sobre a história da nossa prioridade. Então curta bastante a arena. Bom, gente, depois de ter gravado só um pouco, na verdade, dessa festividade que eles estão realizando aqui no Horto Florestal da cidade de Limeira, ali estão os meus queridos e amados, Madalena, meu cunhado, minhas filhas ainda não, porque só tenho uma, minha filha, minha neta, que Deus tenha abençoado aqui e que nós estamos então começando um dia juntos para comemorar então o aniversário da Madalena. Eu ia arrumar ali, mas tá molhada. Vai querer ficar aqui mesmo, velho? Aqui mesmo, né? Ah, isso aí não é fácil. Empresta de alguém. Madalena falando que queria usar a vassoura, ó. Olha lá, Madalena, você quer fazer vassoura? Tem ali, ó. Olha lá, ó. Vovô, vai pedir lá no carro buscar o pano para mim, pra gente sentar. É só buscar. Vou ali agora buscar uns tecidos pra gente poder sentar, pessoal. Então eu vou terminar aqui essa gravação pra mim poder trazer uns tecidos aqui pra gente sentar. Bom, agora eu vou ali encontrar com meu filho que acaba de chegar. Tá trazendo pra gente mais comida. Os alimentos, né? Comida. A minha filha também acabou de entrar em contato. Vou demorar um pouquinho pra chegar, mas também tá vindo aí. Depois eu vou compartilhar com vocês esses momentos que Deus nos tem dado aqui juntos. Pessoal, hoje então eles tiveram esse evento, nessa corrida aqui que terminou e agora já está recolhendo material para levar embora. Eles trabalharam praticamente uns 3 dias para deixar isso aqui montado. E agora eles estão indo embora já, desmontando tudo. Ó. Aí uma vez que eles desmontarem tudo isso daqui, aí libera o horto completamente pra gente poder ficar à vontade. Que isso? É. Meu filho tá vindo por aí, não sei onde ele tá, mas eu vou pedir pra ele descer pra cá, né, Ben? Liberou aqui, ó. Tá tudo liberando já, pessoal. Tá limpando tudo isso aqui, ó. Olha lá. O pessoal conversando, bombeiro civil, os staffs estão vindo aí. Todo mundo de boa aí, ó. Bem. Meu filho tá chegando ali. Aqui tava cheio de carro, agora tá já praticamente sem nada. Bom, gente, tô registrando aqui agora o que faz parte do nosso piquenique, a parte da alimentação. Aqui dentro, que tem nessa cesta, Madalena? Ah, aqui tava as frutas que eu trouxe, mas tem umas balas aqui dentro. Mas tinha frutas aqui. Aqui tem uma torta de pão de forma. Certo. E aí, aqui tem suco. E aqui tem mais. Aqui é mais suco, não é Coca-Cola não, tá? É. Frutas. Algumas frutas. Bolo de leite ninho. Deixa eu ver. Oh, coisa boa. Aqui um bolo de chocolate com recheio de coco que eu fiz. Chocolate com? Recheio de coco. Aqui tem um bolo. Isso já é bolo de padaria, que fala, né? É. Como é que ela fala? Rosca. E aqui é pão. E tá vindo mais coisa aí. O pessoal vai trazer mais coisa. E no lugar que nós estamos... Agora tá tranquilo, né? Antes tava mais zoeira por conta da festividade que tava aqui, mas agora tá de boa. Vai partir esse bolo já, nega? Eu vou tirar um taquinho aqui pra mim. Parabéns para a mim, queria muito... data querida. A avó queria muito experimentar o bolo de leite ninho. Aí a mãe acabou fazendo. Ué, tá bebendo o que aí? Não tô vendo nada aí. Pra variar, eu comeria com a tua gotinha. Pra variar? Tá, não, hoje é seu dia, pode comer à vontade, não tem problema nenhum. Maria, comida, vô. Já tem um lanche me esperando aqui, ó. Tô com fome, gente. Eu vou sentar ali pra comer.
Nós estamos reunidos em família. Tá fazendo a falta da minha filha Priscila. Priscila não tá aqui hoje. Tô sentindo saudade dela. E nem a Cássia. E nem a Cássia, que tá lá nas Minas Gerais. O que foi, Rafael? O que acontece? Aquele ali é o Rafael, gente, ó. Ó. Nem a Vivi. Aqui tá o meu cunhado. Esse aqui é o Claudio Noa. Oba. Olá. Essa aqui, ó, é uma das filhas queridas que Deus me deu. Oi. Quer mandar um tchau especial pra alguém, filha? Pra mamãe. A mamãe conta. Eu achei que você não fosse falar nada, menina. Ei, aqui tá a Madalena. Hoje a Madalena fica mais nova. Quer dizer, eu já fiquei, né, mamãe? É, fica mais nova. Cada dia que passa mais bonita, mais charmosa e mais amada. Delícia! É, e aqui o nosso, ó, dá uma olhada só, de cuscuz a bolo, aqui não falta. Bolo, fruta, pão, tem bolo de leite. Mas não é fruta, pão não, Jana, é bolo, fruta e pão. É. Aqui tá o genro, o genrão do coração, ali tá o netão, que esse netão aqui ele veio pro tabela. É lá, Gu! Ó, é lá, Gu! Ele tem amor por ele, como se... Ai, cadê a menina, a outra? A outra tá Maiano. Na casa da irmã do meu... Agora você já volta? Agora! Uma tá agora. Com a minha mãe. E a Gabriela? Tá casa da minha mãe. A Gabriela trabalhando. E aqui nós estamos reunidos debaixo de um... Eu conheço por carro manchão. Vou falar por quiosque. Comendo, bebendo, nos divertindo e felizes, gente, ó. Comendo, bebendo, sem problema. É. Agora eu vou mostrar pra vocês o lugar, ó. O lugar é aqui, ó. Porto Florestal de Limeira. Tá vendo lá? Aqui é nosso, esse tá ali em cima. É, esse aqui é nosso. Cuida. Tem que cuidar mesmo. É meu, né? É meu daqui. Aqui é seu. Aqui é seu. Tá uma tarde muito boa, pessoal. Vocês gostariam de estar aqui com a gente? Vem pra cá. Olha lá. Cada quiosque desse tem uma família reunida. Olha lá, o trem chegando. Ah, é. O trem vai passar ali, ó. De novo. O trem vai passar ali de novo, novamente e outra vez. Eu vou até puxar aqui pra vocês verem. Olha lá o trem. Bom, se tem 4 máquinas, então no mínimo 100 vagões. 4 máquinas puxando, 100 vagões sendo puxado, e talvez mais uma no final. Ô, oh, minha amiga do Rio de Janeiro, você que gosta de trem, é um lá, ó. Passando lá embaixo, ó. Bom, e o pessoal chegando, uns já foram embora, e nós aqui nos divertindo. Tá bom, pessoal? Então agora eu vou comer e tomar alguma coisa. Vamos escutar, né? Bom, gente, agora nós vamos cantar o parabéns pra Madalena. Parabéns, parabéns, parabéns. Porque nós não cantamos até agora, só comemos e passeamos, né? Então vamos lá, quem que puxa o andor aí? Quem que vai cantar? Vai começar. Olha lá, baixinho. Pra você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Tudo! E como é que é? É! É bênção, é bênção, é bênção. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Agora vamos comer o resto, nós deixa na imaginação. Né, Madalena? Com quem será? Bom, ainda tem fruta aqui ainda. Tem fruta aqui ainda. Com quem será? Com quem será? Com quem será que a Madalena vai casar? Com o carequinha de bigode. Vai querer? Ah, mas nós quer, nós quer, nós quer. Nós estamos sendo disputados, mas nós quer. Ah, mas dá, aceitou. Pois é, cantamos o parabéns pra Madalena. Tchau, gente. Tchau. Ai, três filhinhos certinho. Tá vendo? Tá com Deus, Rafael. Tchau. Tchau. Gente, nós estamos aqui ainda, né? O que está sendo muito bom. Agora eu vou ali, que minha família foi ali
chupar sorvetes e eu vou também lá, que me chamaram. Eu tô meio de molho hoje, aliás, eu tô assim desde o dia 9, andando devagar, sossegado. Rafael! E andando devagar porque um cidadão comprou uma Amarok, acho que ele não sabe o que é seta, aí me fechou numa pista de 3 vias, saiu da do meio e me fechou entrando à direita e eu tive que frear. Nos que eu freiei, que desequilibrei, caí, a moto caiu em cima do pé. Então desde o dia 9 que eu tô andando devagar, mas não aconteceu nada, não quebrou nada, só deu uma luxação. Então eu tô andando devagarzinho aqui. Tá bom, pessoal? Chupar um sorvetinho com a família aqui, ó. Eu chamei o Rafael. Chamei ele. Eu quero o mais simples, viu? Eu não sou... Ah, então, tá escolhendo, tudo é simples aqui. Eu quero mais simplesinho. É, tudo é simples. Ô, meu companheiro, vem. Qual foi o cuidado? Eu peguei casquinha. Não. Tem milkshake, sua mulher pegou milkshake. O que você tem de limão ou abacaxi, coisa assim? Nessa linha de... Picolé. Dá um abacaxi então pra mim. Ah, tem também, ó. Tem milkshake também, de sabor? Não. Eu quero só picolé mesmo. É esse mesmo. Bota na conta do genro aí. Aí, eu peguei um picolézinho aqui, ó. Simples, porque eu gosto de coisa simples, então... Eu não tô vendo. Ah, não. Ali é um filtro para sair toda a fumaça que é produzida lá dentro. Aí passa por ali, aí filtra e depois joga para a atmosfera. Mas e aquela. A menina pegou o que? A sua neta? Pessoal, aquela construção ali embaixo, ó, era o antigo banheiro que ainda é usado aqui do horto. O banheiro novo tá ali do lado. Deixa eu até tentar mostrar para vocês aqui. Quem não conhece a cidade de Limeira, se um dia vir para cá... É, não dá para poder ver, não. Bom, dá sim. Aquela... Ah, não dá para poder ver. Eu vou lá perto. Espera aí que eu vou lá perto. Vou passar aqui pelo meio. Aqui ainda são lanchonetes. Se alguém um dia vir pra cá passear, e se vir na minha casa melhor ainda, eu venho mostrar pra vocês aqui. Foi revitalizado nosso horto florestal. O pessoal vem com a família, vem aqui pra trazer a família pra andar, passear, churrasquear e tudo. Não dava pra poder ver ali, mas agora eu vou ver ali, mostrar pra vocês. Essa parte aqui não tinha, ó. Essa parte aqui não tinha. Nessa revitalização que foi feita por conta do coronavírus, deu tempo deles terminarem aqui, ó. Esse aqui agora é o nosso banheiro, ó. O lado direito feminino, do lado esquerdo masculino. E esse pedacinho que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse palco, na verdade, não era aqui também, não existia, era ali embaixo. O que acontece? Como tá melhorando tudo, fizeram esse palco aqui, ó. Olha aí. E essas tendas, porque hoje teve corrida, né? O pessoal tá até já desmontando tudo. Olha lá. Minha carreta tá carregando tudo ali, ó. Teve corrida, então aqui ficou os locais para guardar todos os materiais dos atletas, entendeu? E agora que o horto foi aberto, o pessoal tá começando a vir. Ah, tem um cidadãozinho aqui. Tem um cidadão ali, ó. E aí, rapazinho? Hein? Tá de boa? Tá de boa? Um cachorrinho aqui, ó. Olha lá. Não mexer com ele não, porque eu não sei como é que é, né? Bom, pessoal, eu vou dar um tempinho agora na gravação que eu vou chupar esse sorvete, senão tem reto na minha mão. Tá bom? Só que eu sei que ele não é trouxa, ele catou o carro de locadora pra fazer essas coisas. Vai lá, vai, Gustavo! Vai, Ana, tá
Vai machucar aí, viu, Rafa? Vai, Lívia. Então vai, vai lá, Cid. Você vai receber de volta. Pega lá um pouquinho. Só que eu vou falar pra você uma coisa, hein? Vamos ver se você tá bom ainda, Circin. Olha o pé, hein? Cuidado com o pé, hein, na hora de descer. Quantas vezes? Sei lá. Sei lá. Sei lá. Uma. O marido dá. O marido dá. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Já fechou o olhinho. Oito. Nove. Mais uma. Dez. Onze. Ai. Doze. Tá bom, tá bom. Ficou vermelho. A veinha da testa. Eu faço a média, faço a média de 8 vezes por. Pega a água, faz um. Vai, doze, tá bom, né, velho? Dois! Sofrendo! Três! Passa, Dudu! Quatro! Quatro! Pode descansar se quiser. Já era, aí! Aí eu faço. Aí tem que dar um descanso. Vai, Dadinho! Vai, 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 vai! Dadinho, você vai com a barriga ou sem barriga? Vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito! Esse aí! Aí vai ter 20, 30! Rapidinho, né? Aí não vale, né? Ah, nego! Não é nego não, né? É preto! Viu? Mas vai receber de volta. Não, é igual, mas daí... Você é igual o pai, você vai em cima sem dó, né? Não tem dó, né? Daí essa semana passou... Eu nunca fiz barra de jeito, né? Aí não faz a minha filha. Ah, eles não olham pra cá? Nunca fiz barra de jeito. Não? É a primeira vez. Vamos! Vamos, Rogério! O chuveirinho. Aqui, né, assim, antigamente, que era o lugar onde as crianças brincavam, né? Tinha água aqui, ó. Mas agora não tem mais. Secou tudo. E o advogado que a gente pegou, o Rogério, pegou era gratuito. Vai, tá, vamos lá na frente, vem. Ai, que dó. Tá tudo seco. Aqui era um rego d'água. Agora eu tô vendo tirar água. Volta, vem cá. Resumindo. Mas ele, aí ele desviaram? Não, não. Encheu o lago, aí desce. Aí desce. Ó, desci a água ali, gente. Mas segundo meu esposo, por causa da seca, baixou o nível da água do lado de lá. Ah, eu lembro, Rafa. E automaticamente a água não desce, né? O aviso tá sem funcionar. É. O aviso tá inválido. É, ele falou que ficou ali esse lago. Aí a água tá. Vamos subir lá pra ver o lago? Olha, tá quase chegando no nível. Quem sabe se chove mais um pouquinho, né? E enche a água, volta a correr. Cuidado, Rafa. Vó. É. Aqui é o lago. Vó, cuidado aí. Não, continua. Nossa, você vai aguentar pegar nessa, vó. Toma fogo, você pega. Vamos?
Aí, tá quase chegando, Rogério, ó. É, tá quase chegando um pouco. É, mais um pouquinho já. Um pé d'água que bate forte aí, já desce água pra baixo. É. É. Olha, Nelson, você vai cair aí, viu? O que acontece? A gente vai fazer proposta? Ela não aceita. Aí, sim, fala, não sabe eu. É. Vai fazer proposta, proposta, proposta e ele vai mandando. Não, não aceitou. Dá risada. Não aceitou. E vai empurrando com a barriga. Daí quanto? Você entendeu? Sabe nadar? Hã? Sabe nadar? Mais ou menos. É? Nada, eu volta. Também sei. Eu chego lá e nada. É, de uma... Nós vamos dar uma volta? Vamos? E agora? Aqui, ó, por aqui, ó. Por onde? Mas dá aí, pra passar aí? Vai falar pra ela sim. Dá. Então vamos. Ela vai entrar. Vamos dar uma volta aqui, sim? O processo em cima desse processo. Vai, Dani. O que ela vai fazer? Tá tão seca que tá. Tá erguendo que nem a costa da. Você lembra daquela? Então eles querem pagar parcelado. X por mês. Né? Olha a ponte. A ponte do rio que, então, que cai. Ele aceitar. É, você sabe que você pode fazer isso pra falar. Eu não consigo viver sem isso. Então o que eu posso oferecer é isso. Não, então, daí ele ela vai colocar aqui. Eles não estão mais. Vamos lá. Área verde, legal. Não, se negando, não? Se na frente. Aí só que assim. Vamos lá, vó. Na quarta, né, amor, que ela vai entrar. Pega no meu osso, então. Nossa. Nossa, Liv, já acho que o seu tá muito pra fora. Vai de novo. Olha que coisa feia, menina. Tá bom. E o outro? O outro não cresce. Hã? Não cresce. Cresce sim. Vai, faz o outro. Anda direito, Rafa. Você tá torta. Faz aí de novo. Vai, faz aí. Olha que galera animada, gente. Ali está o Cícero, a filha dele. E a minha filha agora. Só que ele demorou, só que ele demorou 100 anos, né? O Gustavo. E o Roger. Será que eles fazem aqui nesse pedaço? Os músicos evangélicos. Ela ali é uma ave de. Isso. Fazer. Urucum chama. É. Eles vêm aqui, os evangélicos, se reúnem aqui, depois eles vão fazer uma Liva? Aqui, linda. Então, obrigada, sou mesmo. Tem aqui em puxar também. Tem gerador, Rafa? Linda. Nossa, sem graça. É pra você sorrir. É pra você sorrir. Ó, oh, não brinca assim não. Ela foi linda, ó. Tem pessoal pescando aqui. Tá dando peixe? Eu não sei. Nossa, mas eles estão pescando. Tem osso. Ó, isso aqui é cocô de capivara. A Lívia cagou aí. Menina. Ó, Cícero. Oi, a Lívia cagou ali. É isso aí. Cocô de capivara. Entrou um brinquedo e... Cocô de bodinho negro. Bodinho? É, pode cagar aquelas mãos. Cuidado pra pegar meu tio aí, viu? Ali que passa tá melhorando, né? Lugar de... Se tá pegando, não sei. Tem que tá pescando. Lugar de baiacão. Mas quanto pezinho de urucum? É. Aliás, aqui na prefeitura de Limeira, eles fazem muito isso, né? O quê? Tanto João Bolão aqui, como o urucum. Dá. É, rapaz. Eu tô vivo. Oi, tá dando peixe aí? Acabou de pegar um agora. É? Não, uma coisa que fez muitos anos, que ele dorme. Aqui, dormir é por aqui que difícil. Nossa! Lá no pé da serra a gente acha ainda. Você bate, você vai dormir. Fecha. O Doug, né, quando era criança, nós falava assim que... Nós batia e falava assim, sua mãe morreu. Nossa, mãe difícil, fechar, assim. Nossa! E lá no pé da serra, lá na vista dos anões, tem um monte. Olha aqui, ó. Ali, ali, Patrícia. Olha vai lá. Aí, ó. Deixa ali encostar. Deixa, é, bate aqui, ó, né? Vai, Patrícia. Você não dorme, hein? Vai, Patrícia. Nossa, aqui, ó. É, tem um. Ah, vamos... Encosta lá, encosta lá, Patrícia. Oh. Vai lá, vai mais perto. Vai mais perto aqui, ó. Aqui, né? Não, aqui, ó. Pegue um lá, ó.
Tá na sombra, velho. Tá na sombra. Uma chácara que tinha esses negócios. Tá. Conjunto, eles montam conjunto ali, ó. Legal, né? Aí tem essa visão, né? Dorme. Olha, faz tempo. Olha só, ele infecta o outro. Vai ter um monte, ó. Ó, ele infecta o outro. Falando deles ali atrás, né? Tá vendo? Mas depois eles abrem de novo? Ele abre. Depois de um tempo. Depois de um tempo ele abre de novo. Aqui, ó. Mas demora dias. Muito legal. Olha quanto aqui, ó. Só que assim, ó, o galho dele é cheio de espinho. É dormideira, gente. Outros falam dorme-dorme. É, eu sempre chamei como dorme-dorme. Ah, minha tia tem as crianças. Tem um monte pequenininho, ó. A Patrícia voltando um tempo de criança, eu também, o Dadinho. E as crianças conhecendo. Vou colocar a Lívia aí pra dormir um pouco. Ah, para. É bonitinho que ela fecha, assim. Passa a Lívia, assim. Tem um monte pequenininho, ó. Tem. Legal. A Lívia acordava assim, ó. Eu não sabia que tinha a melhor. É, na minha infância, eu brincava com isso. Não, que é muito bom. São Pedro, sabe? Vamos? Vamos. Olha essa pena, amiga. Vamos. São Pedro. Aqui, muito bom. Agora, bom mesmo, Mega Psycho, né? Mega Psycho. É. Que nem eu fui pra... Como que é o nome da cidade? Lá eu fiquei 3 dias, fiquei sexta, sábado e domingo. Mas Mega Psycho. É o... Pra fazer caneta. Vocês ficaram em barraca? Não, em Minas. Mas não, então, não, alugamos um hotel. Um hotel lá. Na época. Ô Patrícia, você lembra? Você lembra? Que eu falei que ia comprar? Ah, eu lembro. Então, eu comprei. Aqui tem duas, né? Lá na bolsa tem mais três. O que é isso? A bateria da GoPro que deu pau aquela vez. É, bota aqui no meu cabelo? E deu mesmo. Tô com uma pena sua. Tá com uma pena minha, mas. Pera aí, eu sou águia, mas só que não deixa cair pena, não. Madalena está com a pena minha. Ah, Madalena com a pena minha, mas ela não é pena minha. Vai, Índia, vai, Índia. Peraí, não quer entrar no meu cabelo. Pronto. Isso aqui é o que era usado para fazer coloral. Uma pena. Tô com uma pena sua. Eu tô com uma pena sua. Que é usado para fazer coloral. É. Da comida? O chamado urucum. Urucum. É, não quer desfazer. Não, espera aí. Quando eu, às vezes, quando eu vou tomar sol, pra dar uma corzinha, eu jogo isso aqui no... embaixo dela. Olha lá, gente, que gracinha. Os patinhos. Tem um passarinho ali. Olha que gracinha. Que mãe mais protetora. Não dá pra ver de pertinho, porque tô filmando com a GoPro. Mas olha que graça. Olha lá, ó. Queria ver eles nadando. Olha lá, nadando, gente, que bonitinho. Todos os patinhos sabem bem nadar, sabem bem nadar. Cabeça para baixo, rabinho para o ar. Todos os patinhos sabem bem nadar. Olha lá, que graça. Olha lá. Quantos tem? 4, 12. 12. Que graça. Olha, tem um e tem dois, um cheirinho amarelo, né? É. São mais amarelinhos, né? Olha lá que gracinha! Com a GoPro não dá pra... Não dá pra dar azul? Não dá. Vou embora! Ai, um ficou enroscadinho! Olha lá, olha lá! Ficou enroscadinho, agora vai desenroscar. Opa, não é aí não! Vão atrás de mamãe, o outro ficou enroscadinho, tadinho. Minha mãe vai atrás. Oi, opa! Rapidinho! Meu Deus, que gracinha! Corre, Juninho! Não fica pra trás! Tchau! Abaixa aí, Vareta. Foram embora. Vareta, abaixa aí. Velhinhos. É, não, estão parecendo dois velhinhos. Mas são os vivos, isso que importa. Velhinhos que atravessou o coronavírus de boa, ó. Viu? Daí ele pegou e... Quantia? Aí de manhãzinha assim. Eu tenho do WhatsApp, né? Aí quando eu fui abrir o WhatsApp, daí fui abrir o outro, tava lá a mensagem dele lá. Ô, Roger, o quê? Pode se arrumar aí. Mas não parece, né? O quê? 60 anos.
60 anos, parece 80, né? É 80. Ai, coisa. Não, achei que ele era mais novo. Olha o ninho do pato. Olha o ninho do pato aqui, ó. O Rogério achou. Hã? Ninho da pato. Ninho achou? Da pato. Olha lá. O Rogério acabou de achar. Deve ser ali. Olha lá. Olha só. Ai, que tem ovo. Tem o indês. Lá, ó. Não é ovo? É o indês, que ela chocou, né? Indês, e ficou. Ai, que legal. Não, tá quebrado já. Tá quebrado? Gente, já. Olha, ali por certo era o ninho, onde a pata chocou aqueles patinhos. Que graça. O ninho da pata. Então ela aqui, vem dormir aqui à noite, né? Certeza. Na caminha. Ali, ó. Pensa o quê? Tem a casinha dela. Ó, tá cheio de pelo ali, ela montou certinho. É, pena. É. Ai, que legal, não sabia porque pelo. Que ele dormia. Tem a casinha dela, né? Pensa o quê? Bem protegida. Leva as criancinhas pra passear. Viu que mãe? Depois traz pra casa. Viu que bonitinho aquele correndo atrás? O Juninho ficou pra trás. Ele deve ter voltado pra algum canto agora. Não passa, né, velho? Aqui não passa. Não é pra lá, não. Vai pra lá. Vai pra lá, vai pra lá. Aí ele passou o protocolo pra mim. Aí não passa? Eu não, olha aqui. Não, não passa aqui. É. Nós vamos ter que voltar. Já sabe que eu faço viagem, mas é metade do valor. Tadinho, você que nos trouxe. No retorno eu pego o restante. Ô guia. Eu faço viagem. Você que nos trouxe, guia. Não, não faço. Pra tomar não. Na cabeça. É, não. Teve uns caras até que discutiu comigo, contratando meu serviço de outro lugar. É, acho que aqui a gente não passa. Quer dizer, passar passa, mas vai ter que entrar dentro da água. Não, mas deve ser fundo aqui. Eu vou fazer um fundo. É, deve ser fundo aqui. Olha ali. É, não vai passar não, porque chega lá, ó, é só barranco. Não, ali ainda passa, né? Deixa eu ver. Aqui assim, né, ó. Vai beirando ali. É, lá passa. Segurando a grade. É. Aí um cai, despenca lá dentro, quem vai pular? É. Olha lá, olha lá. As minhas ainda sabem nadar. Olha lá os patinhos. Eu chego lá e nada. Vamos. Nada. Nada. Cai que nem uma pedra. Mas qual que é aquele lá que avança? Patrícia. É isso aí mesmo, mas eles aqui não avançam porque... Consai abdômen. Olha, me tô certinho, bicho. Vai, amor. Aqui, Rogério. E os dedinhos. Eita, que mergulho maravilhoso que você deu, rapaz. Vai, vai, mergulha. Ei, as perninhas pra trás, olha que charme, ó. As perninhas pra trás, que charme, ó. Olha que exibidinho, ó. Olha que exibidinho, ó. O bom disso aqui é que você pode jogar dentro d'água, né? Jogar não, porque eu não vou jogar, né? Você pode barriga também, dá certo. Ah, isso daí é próprio, né? É. Cícero. Oi? Vai dar certo com o dadinho essa cara. É, né? Paz! Com as perninhas pra trás, assim. Vai. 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 Esses gansos aqui são tão educadinhos que, ó. As patinhas, Madalena, dá uma olhada que bonitinho. Cícero, só dá um pouquinho assim. Só. E vai embora. Faz assim? Vai pra frente. E nós estamos aqui andando, né? Andando na. Cadê o. Na. Na beira da represa. Ai, que bonitinho. E ali tem uns patos, ou sei lá o que, preto. Não sei se é pato. Pato, deve ser pato. Muito bom mesmo.